Tá, gente, vendo de outro ângulo agora. Olha lá. Ele vai descer. Gente! Olha o céu, Três Lagoas sendo enfeitado com dois arco-íris, pessoal. Olha que coisa maravilhosa. É isso aí. Fomos agraciados aqui no final de tarde dessa quarta-feira com esse presente de Deus. Não tem como você não achar lindo isso.